vezes há aqui casamentos à tarde, sábado à tarde. E uma vez que apanhei cá uma missa, não sei porquê, de sacerdotes, uma missa de sacerdotes, mas é muito raro ver aqui alguma vida. Eu venho aqui amanhã às 9 da manhã. Amanhã venho às 9 da manhã. Então qual é o problema da Gabriela, afinal? Ela tem algum problema de dente? Andava-se a provar uma intenção. A Gabriela, então, é muito bem, e tu te provaste para o meu momento. Não, qual é o problema do Pico? Acho que tem vários. Acho que tem vários problemas, talvez não se perceba. Desde a que sabe, desde a que sabe. Pois, também tem cruz. Cada um tem a sua cruz. É. Não tem a sua cruz, para ninguém que não tem a cruz. É verdade. Cruz é a verdade. Nós temos que nos identificar com a nossa cruz. Ou identificar-me com a cruz de Cristo, a nossa não interessa. É a verdade dela que nós temos que ajudar ao Pai. Porque ela há de nos dedicar o caminho, a Santa Faustina diz há poucos dias, a santidade consiste não em arrebatamentos, nem em êxtases, nem em grandes proleções, nem em grandes arrumões, mas em identificar-se com o Senhor, identificar-se. Ou seja, fazer o nosso e confiar infinitamente e ilimitadamente, porque Ele só nos ajuda.